Alguém viu o atropelamento? O meu amigo da frente viu. Vamos lá, Júlio. Vamos fazer os braços aqui, uma tala. E vamos colocar lá na maca. Coloca a maca aqui. A gente vai virar. Isso, coloca aqui, ó. Porque aí a gente vai virar e colocar o corpinho aqui, tá? Isso, passa os braços aí. E agora a gente vira e coloca ela aqui. Muito bem, vamos lá. Isso. Pega a maca e entra lá você. Isso aí, pessoal. Acabamos de sair do Parque Jaraguá, onde nós atendemos um pedido de resgate de um atropelamento. Para nós é muito triste chegar nessa situação. O animalzinho, vítima do abandono, vítima da crueldade humana, foi atropelado. É uma fêmea. Ela não está conseguindo se movimentar, graças ao senhor José. Nós ficamos sabendo desse caso e nos dirigimos até lá. Então, pessoal, nós pedimos a colaboração de todos vocês. Nós estamos com mais de 600 animais, a maioria deles precisam de cuidados, assim como ela. E um atropelamento sempre é muito grave. O animalzinho pode ter sofrido uma fratura, ele pode estar com hemorragia interna. Então nós vamos correr, nós faremos o possível para salvar essa vida. Traremos mais notícias a todos vocês e esperamos a colaboração e compreensão. Como eu já disse, façam os pedidos de resgate em nosso grupo e tenham compreensão em relação ao atendimento deles, pois nós estamos atendendo sim de acordo com a gravidade de cada um. Então, pessoal, é isso aí. Colaborem com o nosso projeto, estejam sempre em nosso grupo, contem conosco e, é claro, colaborem. Conto com cada um de vocês.